aguento mais. Minha vida igual a sua, não aguentamos mais. Não aguentamos mais, não aguentamos mais. A grana que faz um homem mata ele também. Eu me matei de tentar, porque essa merda não vem. Fui fraco, eu sei, eu fraquejei. Mas vocês não são o Caio, vocês aguentam. Olha o pé, bate esse cara no pé. Pequeno, porém feliz. Mas mano, eu nunca nem pude crescer. Depois do povo querer me desmerecer, eu vi que lá não tinha 10 nem pra merecer. Não topou, ou se fazer topou, mas vai tomar com um outro. Não adianta mano, cê sabe agora na rima que eu conto ou desmonto. Porque no final, abra o portão e sai do chão. Porque o topo da pirâmide de Gizé não pode ser construída sem o povo de Abraão. Topo de pirâmide, só que sem maldade meu mano, falou besteira. Topo de pirâmide, isso parece simplesmente uma pirâmide financeira. Até porque meu mano, eu posso dizer, porque aqui você é o idiota. Pirâmide financeira, isso livra Renaudet, de você tá exalando o perfume da derrota. Também tem a de XZ, eu tô ali nesse planeta, igualzinho Enoque. Só que agora eu te mostro, mano, que você não discerne. Os teus versos aqui não servem. Na pirâmide você pensa o topo, eu sou a base da base. Na pirâmide só alicerce. Mas é isso! Foi só o primeiro round, caralho! Aê! Que ordem de rima, certo? Muito barulho pra quem gostou das rimas do Wuhan! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Grafite! Grafite, uma série e tudo que vai! Levanta sua mão pro ar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Também queria ser grande, mas ser grande no mundo de burros é só ser mais ignorante. Eu sei que é complicado ser grande no mundo dos homens, não queria ser grande. Só queria dar orgulho pra dona Simone, queria dar orgulho pra quem me pariu. Eu queria honrar os meus irmãos, só que é foda você ser grande. Por dentro tem uma grande indecisão, tem frustração, tem a depressão, tem a ansiedade. Mas o que eu fiz simplesmente foi encarar meus problemas de frente pra não ser mais um covarde. Você tinha falado de monstro, na tua frente tem outro monstro. E você sabe muito bem que esse monstro tem dentro de você. Se você cair, eu morro. E acabou a diferença. É a tristeza, o medo, é claro, pois eu já conheço o fim. Então tive que crescer pra ela caber em mim. Então cê acha que é bom? Falou de várias paradas. Pirâmide de Gizé deu pé nessa quebrada. Cê falou várias vidas, cê falou de gigante. Só que tem várias andas e agora eu vou avante. É porque eu sou Davi, criando rasa. Tenho que ver onde as andas vão pra levar as ovelhas pra casa. Não importa mano, se tem água nem o peixe há, ou se o ar do peixe por ver o oxigênio embora. Enquanto você pesca, todo o resto vai embora. Terceiro! Juan começa, lembrando agora, duas rimas cinco vezes de cara, beleza? É isso, solta um beat. É a final, última vibe da noite, família, de verdade. Aê família, quem não tiver que vai pra cima da coleta. Cultura como eu amo essa
agora, mano, eu faço a rima e agora eu não entrelaço. Cê falou do cheiro do fracasso, por isso mesmo que agora eu mando em brasa. É porque a minha arena de conforto é o conflito, então se tem cheiro de fracasso eu me sinto em casa. Você se sente em casa, só que sem maldade uma coisa eu vou alegar. Você fala que de ringue, então parece até um coliseu. Aqui eu mato sua vida, base em um polegar. E olha que eu não sou César, até quando meu mano, você se fudeu. A gente tá em Guarulhos, ô seu burro, mas o polegar funciona dentro ou fora do coliseu. É, só que agora o imperador tá em todo lugar. Será que ele vai entender sua dor? Será que no Spotify ele vai querer te escutar? Vai buscar a sua tristeza? Por isso mesmo que você não é MC. É que no sol tem vários joinha, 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 mas todos que tão querendo te ver cair. Aí, como tá vendo como você moscou? Como o imperador da minha quebrada, entrei dentro desse campo e eu só busquei o gol. Foi o que eu toquei, mas não aconteceu. Tá vendo, meu mano, que agora você tá mostrando como o imperador. Na Itália não tão gritando mais César imperador, na Itália tão gritando Adriano. Será? Mas agora você é hipócrita. Você é Adriano imperador, se trombou com o Diógenes. Ei, então você da minha frente tá tampando o sol. Por isso mesmo que agora você é cuzão. Tá buscando gol, eu sou luva de pedreiro. Acertei a travessão e você não atravessa minha mansão. Eu não vou. Você busca Pilatos ao que você fala. Tá vendo, meu mano, que aqui eu penso mais pra frente. Porque você sabe só lavar as suas mãos quando nas tuas mãos tem sangue inocente, né não? É assim que acontece. Agora eu tô vendo que os versos são sagazes, assuntos de imperadores. Eu tô vendo que você é muito falso e hipócrita. Você parece até o Caifás. Ei, não, é o impresso. Então, please, por isso mesmo que agora, mano, eu já consolo. É o sangue inocente da mão, tenho que limpar depois da bateria, fazer meu solo. Fazer seu solo tá suave, meu mano. Agora eu te mostro como sem maldade. O verso é forte, tem que fazer o solo. Tô fazendo o solo baixo pra ver se esse povo acorde. Acorde, solta. É baixo o solo da guitarra. Aí, mãe, me desculpa não por eu aprender a tocar o violino, mas eu prometo que quando eu crescer e ganhar dinheiro ainda vou ser um bom menino. Mas aquele que quer fazer um acorde, então não acorde. Por isso mesmo que agora você é cuzão. É porque o sol lá me dá muita força, só que a sombra é que dá um sono bom. Só que nas ideias foi de ré, por isso quis de você, não é digno nem de dó. O que eu posso fazer? Aqui, meu mano, isso é o que eu faço. Sim, já que assunto é nota, eu ganhei de você e foi muito fácil. É terceiro áudio, bagulho. Antes de mais nada, muito barulho pra tudo que aconteceu essa terça aqui. Por ordem de rima, muito barulho pra quem gostou das rimas do Muan. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Grafite. Esses caras, é só a NASA, que os caras é maluco. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Muhan, certo? Só dá a mão e segura. Aí, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezenove, vinte, vinte e uma, vinte e duas, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e uma, trinta e duas, trinta e três, trinta e quatro, vinte e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, quarenta, quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco, quarenta e cinco, voltei ali, passou, passou, família, forte abraço, quarenta e cinco, certo? Guarda o seu número. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Grafite. É isso, uma, duas, três, quatro. Voltou abaixo. Quarto round! Quarto round! Quarto round! Quarto round!
45, juro por Deus! De trás pra frente. Uou! Claro, por isso mesmo que eu estouro sua artéria. Eu sou o Drácula por trás do espelho. Cê nunca ouviu o ditado, reflexo vira matéria. Você fala reflexo vira matéria, só que é falho. Você não tem reflexo com seu colar de alho. Será? Ou será que o alho é só pra te cozinhar? Sobre o sonho da Brefine. Só que gaguejou aos montes. Enquanto eu matei esse Drácula igual Bemonte. Só que tá rolando uma improvisada. É hoje que o vampiro vai morrer à base de chicotada. É claro, de chicotada o vampiro morre. Se eu levantar, o caçador foi. Será mesmo que agora cê é fusão? Eu morro, mas cê corre se eu levantar do caixão. Só que eu sou sincero, a saga de Castlevania tem mais de 5 jogos. Matei o pai, mato o filho, eu só tô esperando o neto. Vou te matar o neto, pois eu sou forte, desinfeto. Por isso mesmo que agora mano tá na margem. É porque eu ressurjo junto com meu castelo. Pode matar que o meu DNA é por linhagem. Vamos ser justos, mano, que é importante pros caras, é importante pra nós e é importante pra vocês. Mas antes, barulho pra melhor plateia do Brasil e eu tô falando isso. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Grafite! Uou! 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 Uou!
não incide, certo? Não empata de novo que é tiração, mano. É quase impossível, é sério. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do grafite, certo? Vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. É isso! Não, levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Burrão, certo? A gente precisa voltar pra goma. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Burrão, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, certo? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, certo? 37, 38, 39, 40, 41, 42. A luz me deixa cego demais, mano. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Esse bagulho não é cultura não, mano. A gente tem que ser sincero. A gente vai cantar de novo e vai demorar pra nós ir pra casa, mano. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do grafite. Moto consciente alto pra um só, certo? Mano, é impossível, rapaz. Mano, eu vou estar abaixo, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 48. É isso. Estão botando consciente, tá fazendo uma fita. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Mulan, certo? Quando botar abaixo, hein? Quando botar abaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, certo? Calma aí, porra. 38, 39, 40, 41, certo? E aí, família, grande campeão!